As pessoas têm é qual é o tempo que um ovo pode ser armazenado para ser vendido. É uma dúvida que muitos têm quando querem entrar na produção de ovos, como também querem entrar na produção de ovos férteis, ou querem até mesmo comprar os ovos férteis e não sabem aí quanto tempo que pode esperar o ovo chegar e etc. Então vamos tentar tirar essa dúvida hoje, explicar para vocês como que funciona essa questão do tempo de vida dos ovos férteis e os ovos de consumo, para vocês ficarem cientes e saberem qual o melhor prazo. E se esse tema é interessante, se você estava esperando esse vídeo, já clica logo em gostei, comenta aí embaixo. Você já sabe qual é o tempo ideal para colocar os ovos, para esperar, né, que eles ainda vão estar bom para chocar, ou os ovos para poder vender. Se não é inscrito no canal, também se inscreva no canal e nos siga lá no Instagram, @criatorioneves, porque lá nosso dia a dia está quase ao vivo. Tudo que a gente está fazendo aqui, a gente procura postar lá no Instagram. E vamos ao vídeo. Muitas pessoas que querem iniciar uma criação de poedeiras, uma criação de aves de raça, ou querem comprar ovos para poder iniciar a criação, tem essa mesma dúvida: qual é o tempo que eu posso guardar os ovos para me poder vender, e qual é o tempo que eu posso esperar para os ovos chegarem, que vão ainda estar bom para chocar? O prazo, turma, de um alimento, né, que o ovo, vocês sabem que é um alimento, mesmo quando ele é um ovo fértil, ele é um alimento mesmo assim. A gente, né, vai se transformando uma vida, tal, aquele negócio todo, virar o pintinho. Mas, inicialmente, ele é utilizado como alimento. Então, ele tem tempo de vida útil. Lógico, todos sabem. E esse tempo, quando ultrapassa, ele vai estragar. Ou, no caso dos ovos férteis, ele vai perder o prazo de validade, vamos dizer assim, e a possibilidade de não nascer os pintinhos vai diminuindo cada vez mais. O ideal, o prazo ideal para ovos férteis e para ovos para consumo, ele é bom ser respeitado, ele tem que ser respeitado, né? Porque no caso de ovos para consumo, se passar, o produto vai estragar, né? Vai ficar com gosto ruim. E os ovos férteis, os pintinhos não vão nascer, ou vão nascer bem menos. E pela legislação, os ovos para consumo, eles têm um prazo máximo de 30 dias. Ah, mas Rodrigo, eu já comprei ovos, ou aqui em casa eu coloco na geladeira e dura 60 dias. Sim, tem clientes que já falaram comigo, ó, coloquei ovo na geladeira e ficou 60 dias. Ó, esse ovo é bom demais. Mas o prazo máximo que a gente fala de 30 dias é o prazo que é pela legislação, de acordo com a lei, etc. Então, você tirou o ovo ali da galinha e vai armazenar, você pode ficar no máximo 30 dias com ele. Mas aí, vamos pensar um pouquinho aqui. Então, quer dizer que eu posso ficar 30 dias com os ovos para poder vender? Não, não é bem assim. Por quê? Se você vender direto para o consumidor final, ele vai demorar um tempinho para poder consumir esses ovos. Ele não vai comer de cara, né? Então você tem que dar um prazo também para ele poder consumir esses ovos. E qual que é o prazo ideal para a gente poder vender uma produção de ovos? Procurar vender no máximo na semana. Então, vamos supor, você colheu os ovos aí de segunda a sexta, na sexta-feira ou no sábado, você já faz a entrega. Geralmente tem feiras, final de semana, etc. Ou você pode colher, por exemplo, da terça-feira para lá, entrega no, na segunda,
Cada um faz a logística que quiser, mas preferencialmente uma semana para poder entregar. Porque aí o supermercado vai ter mais ou menos também uma semana para quê? Para poder vender. E na próxima semana você já vai lá e repõe. Então toda semana você vai repondo os ovos. Essa é a logística mais utilizada. O mercado geralmente compra ovos toda semana. Você vai repondo toda semana. E aí fica fácil, porque os ovos não vão estragar. Porque ele vai ter somente uma semana de prazo, vamos dizer assim, né? E tem mais uma semana aí para o mercado vender. E depois o cliente tem mais uns 15 dias para poder consumir esse produto. Então é um prazo ideal. Agora, tem fatores que influenciam nesse prazo desses ovos. É muito importante também salientar para vocês terem ciência e terem ideia. Quais os fatores principais? Por exemplo, se você tiver um galo juntamente com essas galinhas, esse ovo ele pode estragar com mais rapidez. Principalmente se ele for armazenado a uma temperatura um pouco alta, que é um dos outros fatores também que influenciam no tempo de vida útil do ovo. O ovo ele tem que ser armazenado a uma temperatura, chama-se zero absoluto, que é de 18 até 21 graus. Ele tem que ser armazenado nessa temperatura, preferencialmente, porque acima de 23 graus, esse ovo ele já começa o processo, vamos dizer assim, de desenvolvimento do embrião, se porventura ele tiver galado. Se não tiver galado, ele pode se estragar com mais rapidez. Então o ovo, tanto que a gente guarda na geladeira, por quê? Porque na geladeira ele está resfriado, ele não vai ter tanto problema assim. E se ele estiver fora da geladeira, ele, se tiver um sol muito quente, ou tiver, às vezes tem casa de telhado, né, até mesmo de laje, o lugar é muito quente, etc. O ovo ele pode estragar com mais rapidez, com certeza. Então o fator do ovo estar galado, ele vai estragar mais rápido, tá? Outro detalhe, a temperatura que ele é armazenada também, ele pode estragar mais rápido. Outro detalhe também que pode fazer o ovo estragar mais rápido, é esse ovo, se ele foi colhido no chão. Então no chão ele estava com bactérias ali, às vezes, ah não, mas eu lavei o ovo, desinfetei, etc. Mas o ovo ele é poroso, então pode acontecer o quê? Pode acontecer de, nesse momento que ele estava no chão ali, aquelas fezes estarem contaminadas, penetrou dentro do ovo, o ovo muito provavelmente ele pode também estar contaminado e estragar mais rápido. Então esses são os fatores, alguns dos, né? Tem outros também, que além de galinha doente também pode, né, fazer com que o ovo estrague, etc. Esses são alguns dos fatores que fazem com que o ovo, para venda, para consumo, se estrague. E esses fatores também influenciam na questão de ovos férteis, mas os ovos férteis ele tem um prazo um pouco menor. Ele tem um prazo aí de, no máximo, 10 dias. Quanto menor esse prazo para chegar até a chocadeira, melhor. Então, por exemplo, se a galinha botou hoje um ovo, qual é o prazo máximo entre hoje até o dia de chegar esses ovos na chocadeira? O ideal é 10 dias. Ah, mas se passar um pouquinho, Rodrigo, o que acontece? Quanto mais passar desse prazo, o que vai acontecer é que a fertilidade desse ovo ela vai diminuir. O embrião vai ficar fraco, vamos dizer assim. Então tem aquele... O espermatozoide do galo ele vai ficar dentro ali do ovário da galinha, num local específico. E se o galo cruzar com a galinha uma vez, vários ovos ali podem ser galados, vamos dizer assim. E na questão da fertilidade, o prazo máximo é de 10 dias, que ainda o espermatozoide vai estar dentro do ovo ali, forte, vamos dizer assim, para nascer. E ele vai iniciar esse processo logo quando chegar uma temperatura adequada, né? Acima aí de 26 graus, ele já inicia, mas a temperatura ideal é o quê? Temperatura corporal da ave, que é em torno de 38 graus, que é o que a gente utiliza nas chocadeiras. A galinha, quando ela entra no choco, ela meio que entra em febre, né? E aí começa esse processo aí para chocar os ovos. Que inclusive tem alguma técnica aí que o pessoal faz, que é dar o dipirona para a galinha, para tipo tirar a febre dela, para poder tirar ela do choco. Eu acho que muitas pessoas aí talvez nem sabiam, né? E se você não sabia, comenta aí embaixo para a gente poder saber. Mas é bem interessante essa técnica aí de tirar, dar o dipirona para a galinha, ela vai sair do choco porque ela vai sair da febre. Os antigos usavam isso daí, né? Então esse prazo máximo aí é para ter uma melhor fertilidade. Ah, Rodrigo, mas aí para minha cidade, os correios demoram aí 8 dias úteis, né? Que pode dar uns 10 dias para poder chegar. Então, dessa forma, o que tem que fazer? Tem que mandar os ovos mais frescos possível para ter uma boa fertilidade, né? Quando comprar,
se atentar nessa questão aí. E quando passar muito, às vezes passa 12, 15 dias, ah, mas pode nascer? Pode nascer sim, né? Tem galinhas que juntam aí 15 ovos, né, no ninho, e aí vão chocar e nasce 15 pintinhos. Tem galinha caipira que é desse jeito, né? Lá no meio do mato, daqui a pouco aparece lá 15 pintinhos, você vai ver tudo descascadinho, bonitinho. Então assim, a natureza é um negócio bem, bem danado, né? Não é nem complicado, bem danado, é bem interessante e acontece tudo aí. Só que quando a gente fala de ovos, que a gente vai fazer uma incubação artificial, que vamos dizer, essa chocadeira não vai estar tão calibrada como a galinha. Às vezes muitas pessoas não sabem manusear ainda a chocadeira, tem algumas dificuldades. Às vezes a chocadeira não é aquela chocadeira de qualidade, é uma chocadeira artesanal, uma chocadeira de baixo preço, e aí não tem aquele controle apurado ali de temperatura e umidade, mas ele mostra que está com temperatura tal, umidade tal, mas assim, não é um número tão real assim, às vezes, né? Acontece muito isso aí, depois que a gente vai aprendendo, né, com o tempo. Inclusive quem inicia na avicultura, compra sempre os equipamentos mais baratos possível, eu também fiz assim, e depois quando você vai melhorando um pouquinho, você vai comprando equipamentos melhores. Mas por que que eu vou gastar 3 mil reais na chocadeira se tem uma chocadeira de 300 reais que faz a mesma coisa, entre aspas? Tem diferença, né, turma? Então assim, os controles são melhores, a perca é muito menor e tem várias outras vantagens de você adquirir equipamentos melhores. Então, quanto menor o tempo, melhor para poder ter uma excelente eclosão, né? E a questão do tempo de vida útil dos ovos para enviar, então preferencialmente os ovos tem que ser aí no máximo até 3 dias, dependendo da região, para poder enviar. É o que a gente procura fazer até aqui no criatório. Então, às vezes, o envio de ovos ele se torna até um pouco complexo por conta disso. Porque você tem que ter 3 dias para poder enviar. Então, a produção de 3 dias é o que você vai atender o pessoal. E se nesses 3 dias, às vezes, não tiver a quantidade X daquele pedido, ou um ou outro, às vezes falta um ovo, dois ovos, três ovos. Então, se torna bem complexo, né? E a gente, cada dia mais, está tentando melhorar para poder atender os clientes da melhor forma possível. E devagarzinho a gente vai melhorar para conseguir levar uma qualidade maior para o cliente que está adquirindo com a gente aí as nossas genéticas e etc. Então espero que mais um vídeo bem interessante aqui do Criatório Neves eu consiga ter ajudado aí quem tem essa dúvida sobre o prazo dos ovos. Se gostaram da dúvida, dessa tirar essa dúvida, já clica em gostei. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam dessa mais dúvida interessante aí que o Criatório Neves tirou. E se não é inscrito no canal, aproveite e se inscreva no canal e nos siga lá no Instagram, @criatorioneves, pois lá o nosso dia a dia é quase que instantâneo. Valeu, turma, obrigado e até o próximo vídeo.